E aí galera, tudo beleza? Aqui é o Assassin, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Assassin's Creed Valhalla aqui no canal, beleza, cara? Esse joguinho tá dando uma engasgada. Eu acho que é por causa da neve, eu acho que é por causa da neve que ele tá dando uma engasgada, mas enfim, que estamos aqui trazendo com muito prazer, muito carinho, beleza? Espero que vocês estejam curtindo essa sériezinha. Me embolei aqui um pouco. Espero que estejam curtindo essa sériezinha, beleza? Se estiver, não esquece o likezinho maroto. Não esquece de se inscrever caso você seja novo. E só vamos partindo exatamente onde a gente parou. Eu só tenho que antes o Bacinho e o Secret estão até me seguindo aqui porque eu tô no meio da missão ainda, né? Mas eu tenho que falar antes com o nosso ferreiro aqui, cara. Quem gostaria de um Com o corpo Gana. de pinto? Aqui. Pra melhorar uma parte da minha armadura, né? Vai ajudar um pouquinho aqui. Vou poder colocar uma runa nele. Boas-vindas, marca de lobo. Bora, Gana. Vamos lá, galera. Eu vou melhorar, eu acho que a nossa luva, tá bem? Nossa manopla. Aqui. Porque aí vai aumentar alguma coisa de na armamento não, de armadura não, mas vai aumentar um espaço de runa e vai ganhar uma nova aparência. Então, vamos melhorar isso aqui, beleza? Vamos lá. Olha, ganhou uma nova aparênciazinha mesmo, ficou bacana, beleza? Vamos lá, galera. Agora eu posso aumentar a qualidade, mas precisa de itens agora, né? Ligote de níquel que eu não Precisa tenho de ainda. algo mais? Não, só isso mesmo, rapaz. Muito obrigado. Tá? Vamos nessa. Preciso disso por enquanto. Certo. Volte sempre. Bem, já deu para ver que mudou um Sem pouquinho a dúvida. aparência da nossa luva, né? Até Mas mesmo então vamos porque. lá. Vem no inventário. Vamos vir aqui na nossa luva. Dá para eu melhorar ela ainda. Que vai. Vai aumentar algumas coisinhas aqui. Tá, primeiro eu vou colocar uma runa nele. Vou colocar essa runa de vida, mais 11 de vida, isso é muito útil, ou dano corpo a corpo. Vou colocar da runa. E aqui o que eu faço? Eu vou alterar isso aqui. Não tem espaço de runa, né, nas outras coisas. Tá. E não dá pra eu levar isso aqui lá pro Gunner pra ele melhorar. Tá bem. Opa. Cara, eu não tô gostando nem um pouco dessa travadinha, gente. E realmente é uma coisa que não dá pra eu. Não tem o que eu fazer, tá ligado? Tá, vamos lá. Dá pra gente melhorar isso aqui? Vamos melhorar. Dá pra melhorar de novo? Olha, isso é ótimo. Tá bem. Vai ficar poradão aqui, tá? Tá, vamos lá, galera. Dando a corpo a corpo. E dá mais 4. Ira pequena. Mais 2,4 de ataque. Vou deixar assim, tá? E vou pensar na melhoria dele depois. Tá legal? Então vamos nessa, galera. Vamos indo agora aqui com o moleque nas missões, né? Vamos aceitar a missão aqui. Terrível despertar. A gente vai atrás do Kjotve, né? Por ter sequestrado a nossa embarcação. O Sigurd vai ajudar a gente nisso. O Sigurd e o Bassim, né? Então, só vamos. Lembrando aí que o último episódio, galera, foi comprido. A gente fez quase. Quer dizer, foi quase 2 horas de gravação, mas eu acho que cortando ali bateu 1h05, 1h10, né? Por aí. Enfim. Vamos lá, assumir o comando do barco. Eles vão entrar também. Pra estrada, Cisne! E vamos. Olha, eles entraram, tô ali na frente. Tá bem. Ué. Ah, ele tá. Mano, ele fica atrás do barco. Eu sempre penso que ele tá na frente, não atrás, tá ligado? Tá bem. Vamos lá. Vamos Abrir ver! vela. Vamos até a vila do Drenger! Kjotve. Quando estava fora, longe dessas praias congeladas, pensando se voltaria a ver minha casa, fiquei com medo. Medo de não voltar a tempo de ver o fim do Kjotve. Medo de não vê-lo sangrar feito um porco preso em um monte de neve. Mas aqui estou, em casa, a tempo de me juntar a quem senti falta, a quem eu amo
nessa luta gloriosa. Hoje tomamos Nightfall de Kyoto. Essa noite, o coração dele vai bater com preocupação. Amanhã, vai explodir de temor. É isso. Vai chorar a ajuda dos deuses. Mas eles não vão escutar. E logo o clã do Corvo vai cear sobre os mortos. É isso, galera. Vocês escutaram o Sigurd, né? Marca de luta. Nos lidere a vitória. Levo a gente até lá, mas você precisa nos liderar. Ah, Eivor. Senti falta de ter você ao meu lado. Queria tanto ter te levado junto nas minhas viagens. Styrbjorn não confiou nossas vidas ao destino. Ele não tinha razão a temer. Juntos, somos invencíveis. Beleza, pessoal, vamos lá. Se eu não me engano, é essa vila daqui, essa fortaleza. Deixa eu dar uma olhada pra ter certeza. É ali mesmo, tá legal? É uma outra ilha, então vou aproveitar aí no ponto de sincronização que tá aqui e tudo mais. A gente dá aquela explorada, né? Canções. Ah, eu posso pedir uma canção, né? Canta pra gente. Ah, mas agora não dá tempo disso. Vamos lá. Vamos, calma aí, assume o comando de novo. Vamos vir até aqui, né? Onde tá marcado. Aí, incursão. Vamos nessa, começamos a incursão, rapaz. É isso. Mas tá meio baixa o som do jogo mesmo, vocês estão vendo? Opa, jogo. Não faz isso. Cara, coisa chata esse negócio do... É desempenho mesmo do PS4. Meu Deus, meu Deus. Nossa. Caramba, quem colocou fogo aqui, rapá? Bem, vamos lá, vamos matando os caras, né? Encontre e queime as carroças suprimentos, tá legal. Não se enganem com teatrinhos. Colocar aqui. Beleza, jogamos bonito, né, aquilo, só que não. Tá tudo certo, vamos lá. Foi, explodiu. Opa, tem tesouros aqui. GG. É a primeira incursão que a gente faz, né, aqui, pra falar a verdade. Vamos lá, os malucos estão mortos já? Já morreu, beleza. Ah, o Sigurd aqui tudo queimado, mano. Você é louco. Ih, morreu, hein? Nossa, só de bater ali você pega fogo, mano. Isso aí é meio errado, hein? É perigoso, na verdade, demais, né? Venha. Ai, já foi! Nossa! Venha, show. Cara, é só... A missão tá fácil até. Só invadir isso aqui. Opa! Isso é bom, daqui a 100 metros, né? Tem um... Não sei se vocês veem ali, é um livrinho na minha bússola, em cima do mapa, em cima do jogo. Aquilo é uma habilidade especial. Venha. Opa! Continuar correndo, só vou correr e deixar o bagulho explodir, tá ligado? Venha. Tá legal. Ah, esse amigo, tá bem. Vou colocar fogo aqui. Bem tranquilo, cara. Foi fácil. Tipo, selecione pra baixo pra chamar seu Drakkar. Vamos lá. Ué, cadê? Nenhum corpo de água próximo. Usa a corneta. É. Tá bem, né? Alcance Sigurd.
Vamos lá alcançar o Sigurd. Na verdade, faz parte da missão. Cara, eu vou procurar só esse livro aqui antes, que isso aqui é muito útil, gente. São ataques especiais, né, que pode usar, ó. Tá ali, ó, douradinho. Vamos lá. Ah, ali, ó. Bem aqui. Tá bem. Vamos lá. Eu sabia que ia ter. Vamos descer. Notfall. Cara, foi bem fácil, na verdade, de pegar essa fortaleza. Eu achei que ia ser uma missão mais difícil. Simplesmente tive que correr nas carruagens ali e botar fogo em tudo. Não foi lá tão difícil. E vamos entrar aqui. Ah, beleza, pote inquebrável. Tá legal, vamos subir. Essas aqui são as habilidades especiais no jogo. E o que, qual é essa? Nova aptidão. Fúria do arremesso de machado. Nossa! Ótimo! Queria muito esse ataque. Beleza, olha só. Fúria de arremesso de machado. Agora eu posso arremessar machados nos caras. É isso. Eu vou colocar no X. Beleza? Vamos lá. Segure R2 a corpo e L2 para aptidões à distância. Beleza. Então seguro o R2 e aí aparece ali o X para eu apertar. Beleza. Isso aqui vai abrir. Show de bola, cara. Gostei, gostei, gente. Vamos ver em prática, né? Como é que vai ser isso daí. Eu precisava de mais cura de vida. Eu tô sem nada. Né? Bem, não encontrei. Vamos lá falar com o Sigurd. E é isso. Vamos nessa. E, cara, até agora já é o terceiro vídeo do jogo. E até agora não teve a introdução do Assassin's Creed, né, cara? Com o nome do jogo e tudo mais. Ubisoft. Isso aí é nos primeiros 30 minutos, Ubisoft. Pô, tem que fazer um bagulho direito, caramba. Duas reclamações maiores, três reclamações maiores que eu tive do jogo até agora. Pra começar, a falta de otimização do PS4. Tá travando toda hora, né? Inclusive, eu tô com habilidade, né? Deixa eu colocar ali. Como eu ia dizendo, falta de otimização do PS4. A dublagem em português tá dando umas trolladas. Eu vi que o inglês não tá acontecendo isso, é em português. Talvez isso seja problema também da falta de otimização, né? Que tá tendo um desempenho ruim no console. Talvez não, não sei, né? Mas isso pode ser atualizado, sabe? A atualização pode resolver esse tipo de coisa. Deixar o jogo um pouquinho mais otimizado, mais leve pro PlayStation 4. Só reduzir... Cara, reduzir um pouquinho a resolução já vai fazer isso, tá ligado? Usa FPS, que tá no PS4 Pro tá a 60, teoricamente. Eu tava procurando a terceira, mas eu acho que são só essas duas mesmo, galera. A parte da intro do Assassin's Creed demorar tanto pra acontecer, já tinha nos outros. É só não é do jogo em si, né? É só uma escolha da Ubisoft. Não é um erro. Eu acho que só essas duas coisas mesmo. A dublagem e o coisa lá que estão trolando, beleza? Bem, vamos lá. Eu tenho dois pontos para utilizar. Eu vou utilizar aqui. E aí eu vou utilizar ataque à distância. Vida. Vou aumentar minha vida. É pra cá que tem o negócio das duas armas? Eu não sei. Da arma de duas mãos, corpo a corpo. Melhoria de adrenalina. Não é, gente. Calma. Eu posso voltar, não posso? Beleza, galera. A gente deu uma embaralhada aqui, né? Nos nossos... aquilo dali também é útil. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou tirar isso daqui. E vou colocar aqui. Concede bônus. Tô com dois bônus agora nos meus itens. O que acontece? A gente liberou aqui algumas constelações, ainda tem mais pra cá, cara. A árvore de habilidades nesse jogo é muito grande. Isso aqui é só o caminho do urso, essa parte que tá aqui em cima, e ainda tem mais pra cá. Nossa senhora! Enfim, passei um tempo aqui fazendo um estudo aqui de como
como colocar certinho. Vamos ver se ficou bom dessa vez. Porque eu quero encontrar ainda aquela habilidade de segurar uma arma de duas mãos com uma mão só. Que isso vai me facilitar muito. Vai me permitir utilizar espadas mais fortes com um escudo, né? Mas enfim, salve, vamos nessa. Clã do Corvo. Escolheram um caminho sangrento. Quem é você, Gester? Diga seu nome. Conheço esse rosto. Se reuniu com seu pai há pouco tempo. De fato. Sou Guthorn, tio do rei Harald, do norte. Falo em nome do meu sobrinho quando necessário. Essas terras não são do rei Harald. Por que envia guerreiros para o sul? Você pode perguntar a ele. Senhor? Obrigado, tio. Você é Sigurd do clã do Corvo, não é? Filho do sábio rei Styrbjörn. Sou. E você está pisando nas terras dele, rei Harald. Terras que reivindicamos com sangue e aço. Estou vendo e respeito isso, pois não vim para enfrentar vocês, mas auxiliar, a pedido do seu pai. Lobo astuto. Era esse o plano do qual ele falava? Ofereço meu apoio. Com meus guerreiros, o clã do Corvo pode tomar a fortaleza de Kyoteve e resolver essa rivalidade. É uma boa notícia, Eivor. O rei errante vai melhorar nossa sorte. Para que arriscar seus homens para nos ajudar? Tem interesse nessa briga? Há tempos essa guerra entre o seu clã e o de Kyoteve fervilha na minha fronteira sul. Desejo que chegue ao fim. Não haverá paz enquanto Kyoteve respirar. Mas eu e seu pai concordamos em muitos aspectos. Essa disputa é antiga, rei Harald. Acolhemos sua ajuda, mas preciso liderar o ataque. Entendo. Isso é uma questão de honra? É. Há muitos invernos, Kyoteve quebrou um juramento aos nossos pais. Ele traiu uma paz amigável e massacrou muita gente. Eu entendo. E Alcigar vai liderar o ataque contra Kyoteve e seu clã. Dê a ele total comando dos meus barcos e guerreiros. Quando a vitória for sua, Sigurd, me encontre em Aurekstad e vamos comemorar juntos. Nossos homens vão estar em Florli, perto da entrada do fiord a nordeste daqui. Você vem com a gente? Só um momento. Comande nosso Drakkar, Eivor. Encontre a gente lá e vamos oferecer a cabeça do Kyoteve aos deuses. Irmão, esperei anos demais por esse dia. Quando Kyoteve estiver diante de nós, deixe eu dar o golpe final. O golpe final será seu, Eivor. Você merece. Eivor, nos dê uma mão. Harald é generoso com suas tropas. Não consigo entender o jogo mais do dele. Que eu seria. Ou é um jovem idiota, ou enganosamente sábio. Seja qual for seu motivo, tenho a sensação de que essa guerra vai acabar. Beleza, pessoal. Olha só. Um destino cruel. Fale com Sigurd. Olha essa, pessoal. Concluímos mais uma missão? Não, ainda não. Tá. Mas agora a gente tá um pouquinho mais livre aqui. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou primeiro aqui nesse ponto de sincronização pra gente liberar essa área do mapa. A gente... Ah, agora que eu notei. A gente saiu daqui e voltou pra cá. Eu podia ter ido no ponto de sincronização antes de ter ido na cutscene, né? Mas tudo bem. Vamos nessa. O Sigurd tá pra cá, tá logo ali. Antes disso eu vou... Eita, jogo, ó. O problema é que eu falei de otimização, gente. Aqui, de novo, pô, não... Ubisoft. Não dá, eu não sou de reclamar muito da Ubi, mas, cara... Assim não dá, pô. PS4 Pro, eu não tô nem com PS4zinho comum, nem com Slim, tá ligado? Teoricamente isso aqui era pra rodar não tão bem quanto o PS5, mas, pô, em 1080p era pra tá rodando... Bem, se liga. Enfim, vamos lá. Vamos buscar esse ponto de sincronização. Só tá longe ele. Não parecia matar, tá bem longe. E aqui tem muita montanha, né? Eu devo ter pego o lado errado pra chegar lá. Mas tudo bem.
Ah, e tem um problema aqui também, galera, da cura de vida nesse jogo, né? Na verdade, não é um problema, eu até gostei. Que ele só cura a vida se eu tiver ração pra comer. Ó, travou de novo o jogo. Poxa. eu não sei o que pode ser, gente. O PS4 tá bem de boa. Eu tô vendo aqui, não tá quente, tá ligado? Então é o jogo mesmo que tá mal otimizado. Eu espero que eles lancem logo uma atualização pra consertar isso. Enfim. O sistema de cura, né, de vida. Eu gostei de que ele não se cura sozinho, eu tenho que ter equipamentos médicos, no caso ração aqui, né, comida, pra ele se curar. Mas eu já vi que tem uma habilidade que permite que eu me cure, se não me engano, não sei se é a cada vez que eu bater num inimigo ou se é sempre que eu matar um inimigo. Eu não me lembro agora, mas é uma das duas situações e isso vai ajudar muito. Mas primeiro eu vou pegar essa habilidade que eu quero de carregar uma espada com uma arma, né? Não só uma espada, pode ser uma lança ou um machado de duas mãos. Conseguir carregar com uma só. Isso vai ajudar muito. Vamos nessa. Vai dar versatilidade e dano ao mesmo tempo, né? Vou conseguir dar ataques pesados com uma mão só. E vamos correndo lá nesse... Mano, vou ficar subindo pedra aqui até chegar no ponto de sincronização, galera. Eu vou cortar isso aqui. Gente, na moral, se eu disser pra vocês que eu cortei uns 10 minutos de escalada, vocês acreditam que eu ainda não cheguei no ponto de sincronização? Que isso, cara? Isso aqui deve ser de longe o ponto mais alto do mapa. Tá ligado? Meu Deus do céu. Não dá nem pra enxergar de onde eu comecei. Calma aí. Deixa eu subir mais. Opa, mano, não, o jogo não é pra congelar. Não é pra congelar, para. Eu sei que tá frio, mas não. Abriu o baú aqui, coisa boa? Não. Minério de ferro e couro. É bom pra melhorar item, mas não é bom pra fazer o aprimoramento no ferreiro, né, no Gunnar. Mas tudo bem. Meu Deus, cara, não acaba nunca essa escalada. Por que eu gosto tanto de explorar, tá ligado? Vamos lá, gente. Sobe? Isso. Agora, a vista disso aqui vai ser linda com toda certeza, né? Bem, cheguemos. Com certeza isso aqui é o pico mais alto do mapa. Meu Deus do céu. Ah, tá, é um corvo aqui. Mano, dá pra ver a Noruega inteira, tá ligado? Eu acho que se pá dá pra ver mesmo. Vamos lá, vamos sincronizar. Eu gostei bastante da música que eles escolheram pra tocar quando tá fazendo sincronização, né? E, nossa senhora, olha esse jogo, cara. O jogo é lindo, sério, gente. O Ubisoft faz um ótimo trabalho. Dá pra pular, né, eu? Não tem lugar pra pular, gente, pra frente. Ah, tem sim, ufa. Ó, ó! Meu amigo, ele ainda não sabe fazer o Leap of Faith, né? O salto de fé. Então ele mergulha mesmo, né, na água. Bem bacana. Vamos sair aqui da água, senão a gente vai morrer congelado. E vamos ver que segredos a gente descobriu aqui, né? Deixa eu olhar o mapa. Olha, a gente pegou um bom pedaço aqui, hein? Só que não tem nada aqui, né? Beleza. Ainda bem que dá pra teletransportar pra cá. É, tem algumas riquezas aqui, né? Tem um mistério. É. Ah, tem uma passagem secreta aqui. Interessante, interessante. Bem. Ah, o mapa da Noruega mesmo só vem até aqui. Na verdade, vem até aqui. Tá. Você já ia falar que eu já tô quase todo descoberto, mas ainda tem esse pedaço. É, grande parte dele tá descoberto já, a parte da Noruega. Falta um ponto de sincronização aqui e esse ponto de sincronização daqui. Acho que só. Né? Mas, enfim, vamos lá, galera. Vamos nos teletransportar aqui pra perto do objetivo. Beleza, pessoal. Vamos falar com o Sigurd. Eu só vou antes de falar com ele. Ele deve estar naquela torre. Antes de falar com ele, eu vi que tinha uma riqueza pra cá. Aqui. Qual é o seu problema? Isso aqui é baú. E couro e ferro. E teve prata também. Beleza.
Prata agora eu não vou usar, né? Eu devo usar depois no... na Inglaterra. Acho que foi isso. Acho que não deve ter mais nada. É, não tem mais nada. Beleza. Vamos falar lá com o Sigurd. Ó, o Reitan e o Bassin aqui. O Reitan, na verdade, né? Não é Reitan. Reitan Kenway era o pai do Connor, né? Do Assassin's Creed 3. Não é o mesmo nome, gente. É diferente. Ligeiramente diferente. É bem parecido. Eles podiam arranjar uma, ser mais criativo, mas não é o mesmo nome. Então, tá tudo certo. Tem como... Eivor, você perdeu. Também? O primeiro acampamento do Kjotve derreteu como degelo de primavera quando chegamos. Vamos iniciar nosso ataque daqui? Sim, vamos. E estamos prontos para lutar. As forças do Rei Harald estão posicionadas. É só dar a ordem. Sim, mas antes do ataque, tenho um pedido. Diga. Que Eivor possa desafiar Kjotve nos portões da fortaleza. Uma batalha até a morte, em um combate individual. É isso que você quer? Kjotve roubou toda a honra e dignidade do meu pai. Vou recuperá-las. Quando a honra está em jogo, ninguém deve interferir. E se Kjotve morrer antes da batalha começar, melhor ainda para nós. Hoje, minha lâmina deve fazer o trabalho da tesoura afiada de Skuld e cortar a corda do destino de Kjotve. Muito bem, guerreiro de língua afiada. Que a gente viva para ouvir a canção dessa saga. Eivor, uma coisa. Bassin, Reitan. Essa disputa não é de vocês, mas estão participando mesmo assim. Acho isso estranho. Você acha estranho porque está errado. Nosso clã, os Ocultos, luta contra a Ordem de Kjotve há séculos. Vocês vieram de Miklagard só para matar Kjotve? Viemos. Ou melhor, viemos para Reitan poder matá-lo. Meu aprendiz anda estudando esse alvo há vários meses. A reputação do Kjotve é tão grande assim lá fora? Não exatamente sua reputação, mas a ordem a qual ele pertence. Meio que um clã rival do nosso. Reitan. Não quero desrespeitar você nem os Ocultos, mas Kjotve já é meu. A honra da minha família está em jogo. Eu entendo. Tudo que importa é que Kjotve morra hoje. Nisso nós concordamos. Sigurd, filho da puta! Se esgueira pelos meus muros como um gatuno! Me enfrente agora! A luta é minha, Kjotve. Sigurd só veio ver eu alimentar meu corpo com as suas entranhas. Olhem só isso! De novo! Eivor, marca de lobo, aparece para tentar me enfrentar. Essa é a vergonha. Punha do meu pai. Hoje me recupero. Proponho um home game. Aqui! Contra o desleal. Vou fazer você implorar como seu pai, marca de novo. Vai gritar igual a sua mãe. Vamos nessa, rapaz. Vamos nessa. Thor, dai-me forças. Sinta o medo. Você destruiu minha vida. Vou ceifar a sua. Você é fraco. Opa! Ao seu pai. Meu parceiro! Caraca! Doeu! Você dança melhor do que luta! Que isso? Reste pela morte! Opa! Tá, calma. Vamos pegar um pouquinho de estamina. Sai! Ai, me pegou.
Me matou. Meu amigo, que é isso? Nossa, me deu uma porrada muito pesada no início. Levante-se, Eivor. Odin. Não é seu dia de morrer. Ué. Por que se recusa a morrer? Não estamos sós, Kyotvi. O pai de todos está assistindo. É isso. Ah, ele vai pegar a arma, tá bem. Tá, então era proposital, era pra eu perder mesmo no início. Minha lâmina vai beber seu sangue. Vou dar sua carne. Cara, ele não tem ponto fraco. Pra eu quebrar com arco. Tá. Calma, vamos recuperar um pouquinho nossa estamina. Ih, tá, ele se... Tome! Opa! Mano, ele não dá pra eu aparar o ataque dele? Opa, opa! Tá, regenera. Tá, e agora ferrou um pouquinho. Tá, já voltou a estamina, tá legal. Eu tenho que matar ele. Opa! Ah, tá. Avancei quando não deveria. Ah, quase que eu esqueço, pô. Calma aí. Tome. Nossa. Tem um puleiro para cada corvo. Errou. Eita, caramba, que porrada que ele deu. O quê? Ah, tá, era programado. Aí deu ruim, né? Tá bem. Truco sujo, mata de lobo. Você é filho do seu pai mesmo. Tome. O cara xingando o pai do Eivor, mano. Vê se pode um negócio desse. Venha! Me ferrei. Tá. Tudo bem. Vem cá. Ih, rapaz. Ele ainda cancelou meu ataque. Olha que safado. Eu ia usar o... Ia lançar machado nele de novo. Tá. Ferrou um pouquinho. Venha! É isso! É isso! GG! Morreu! Levante, Eivor! E acorde! Odin? O que você quer de mim? Ganhou seu prêmio, marca de lobo. A glória da minha morte. Tudo por isso? Seu pai covarde e o sacrifício vazio dele. Preço dessa guerra, marca de lobo. A safra de 3 gerações dizimadas. E seus nomes desconhecidos. Isso não tem sentido. Não. Meu clã não vai ser esquecido! Eu lutei assim. Com tanto esforço. Para sobreviver, pois eu sei o que nos aguarda no fim. Só escuridão.
Suas vidas estão perdidas. Avancem se desejam, para dentro do caldeirão da sua ruína. Seu pai está morto, Gor. A dívida foi paga. Abra os portões e nós poupamos sua vida. Afunde na merda, marca de lobo. Arqueiros, mirar! Corvos, sem piedade! É, gente, o problema da dublagem não é só... Arqueiros! Fogo! Não é otimização mesmo, não. O problema da dublagem é... É que tá ruim mesmo. Se liga? Sai do meu caminho! Cara, como é que eu vou dar a volta aqui? Ah, aqui, ó. Colocaram escada. Legal, vamos. Não vai derrubar, não. Não vai derrubar ninguém. Você... Vamos lá. Eu tenho que abrir o portão, né? Vamos nessa. Eu vou focar no portão, mano. Abre, isso. Abrir. É isso, rapaz. Já era, já era. Só correndo o portão pra abrir. Agora vamos pra treta. Rapaziada. Mano, é isso? Você, opa! Vem cá. Pisoteia, é isso. Opa, tá legal. Venha. Isso aqui é um mini chefe, esse daqui, né? É mais fraquinho. Daqui ou lá, vai morrer. Ué, foi. Tá bem, né? Tá, é outro portão que eu tenho que dar a volta. Vamos nessa. Sobe. Isso aqui já é pra aproveitar o parkour, né, gente? Venha. Vamos. Eu só tenho que sair entrando e abrindo os portões. Não é tão difícil. Ai, jogo, não é pra travar. Venha, show! Cortem as cabeças e derrubem sangue! Venha! Os covardes escondem atrás de mais muros! Ô louco! Ô louco! Ih, me machucou um pouquinho! Morreu, tá. Vamos, seguir em frente. Pisão. Pisão. Ih, não deu pra dar o pisão, droga. Só deu no primeiro. Tá bem. Vamos lá. GG. Tá, a gente tem que seguir lá pra dentro. Provavelmente vai lutar contra o Gorm. É, confronte Gorm, beleza. Que é o filho do Kyotv. Tá lá em cima. Essa busca inútil por vingança te tornou previsível. Você é só uma sombra do seu pai, Gorm. Fraco e burro. E você vai embora daqui como cinzas ao vento. Beleza, vamos subir aqui. Ah, ele colocou fogo no lugar. Tá.
Ué, o cara já morreu? Não entendi essa. Lá vai o covarde Gorm. O pai dele morreu duas vezes hoje. Tá bem, vamos fingir que a gente não viu o cavalo do cara flutuando no final do caminho, não é? Vamos só fingir. Tá tudo certo. Já ganhamos! Ganhamos, é isso aí. Vamos falar aí com o Sigurd. Eivor, o calor da batalha corre em minhas veias. Os escaldos vão cantar sobre essa noite. Vencemos hoje, mas Gorm escapou. Ele fugiu para o norte, território do rei Harald. Deixem o leitãozinho correr para onde quiser. O pai dele morreu. Seu clã não existe mais. Somos os donos de Hrigjafylk. Um filhote sem dentes pode se tornar um lobo perigoso. Eivor, pare. E escute. Você reivindicou sua honra. Aproveite a sua vitória. Amanhã nós vamos comemorar. Tem razão, irmão. Você sempre tem razão. Guttor, conte sobre nossa vitória ao seu sobrinho, o rei. Já mandei o recado, Sigurd. Ficará mais do que satisfeito. E vai garantir a vocês um lugar de destaque na Audin e em Aurakstad. Diga que estaremos lá, ensanguentados e cantando canções de glória. Faça companhia a Reis e muito em breve terá sua própria coroa. Se assim foi, fiado meu destino. Fique por aqui e saqueie o que achar. Vou informar meu pai sobre a nossa vitória antes que ele vá para Audin do Harald. Eu sei, Sunny. Outra hora. Beleza, pessoal. Concluímos mais uma missão aqui. Já tem outra marcada, mas pegamos mais dois pontinhos aqui e temos muita coisa no mapa, tá? Pra desbloquear. Beleza, vamos com calma. Vamos aos poucos. Pra começar. Cara, pior que agora eu não me lembro, tipo, pra onde que eu tenho que ir, sabe? Eu vou seguir pra cá, gente. Vamos nessa. Pra cá, eu vou vir pra cá e descer depois aqui. Não, eu devo vir pra cá, pra cima, ó. Tá legal? Então eu tenho que vir aí, fazer esse caminho daqui, depois descer, tá? Fazendo planejamento, né? Pra ver certinho pra onde ir. Eu acho que é isso mesmo. Eu acho que é aqui que fica a habilidade que eu quero, que eu já falei com vocês, que é de se... Eu já tô me repetindo, né? É de segurar uma arma de duas mãos com uma mão só. Temos aqui elmo pra colocar. Tá legal. Ele vai ajudar um pouquinho. Vamos até melhorar ele. Mas tem como a gente deixar... Ah, já tá, inclusive. Ó. Tem como deixar ele exibido ou não. Mesma coisa com qualquer arma, na verdade. Tá legal. Qualquer armadura. A gente pode melhorar o machado. O machado vai ser bom melhorar. Machado de Varim, né? Do pai do Eivor. Melhorar ele. Deixar mais fortão, né? E vamos ver se a gente pegou depois alguma coisa pra... Algum lingote, alguma coisa assim. Não, tô com zero. Tá ali na esquerda. Tá embaixo da minha facecam, ó. Que é pra melhorar de novo o machado, mas não tenho nada. Isso aqui é raro de encontrar, hein? Isso aqui é chato de encontrar. Bem, vamos olhar aqui o mapa. Né? Porque eu já vi que tem uma coisinha aqui interessante. Que é isso? Equipamento, só diz isso. Equipamento, tá bem. Tem ouro aqui, isso é ótimo. Tem uma passagem secreta pra cá. Vamos explorando essas coisas agora, pelo restinho desse vídeo. Beleza? E aí depois a gente... Ó, tá bem aqui esse baú. Vou ter que abrir isso aqui. Legal, eu gostei desse sistema, né? De ter coisas, ter mini puzzles, né? Opa!
Desce. Entra. Fica lá. Vamos. Isso. Beleza. Vamos ver o que, que veio aqui. Estrela metálica, uma arma, legal. E tem uma carta aqui. Yar-Kyotvi. Yar é tipo é o líder, né? Um comandante, digamos assim. Sou Gutomi. Você sabe quem eu sou, alguns me chamam de caçador. Gutomi não é o rei, não é o tio do rei Harald? Falo com autorização total do meu sobrinho, o rei Harald, exatamente. Inclusive, rei Harald é uma personalidade que existiu mesmo. Ele e rei Eric, que eram irmãos, se não me engano. Alguma coisa assim, eles tinham parentesco. Ele tem interesse em uma Noruega forte e unida, e eu gostaria de discutir sobre isso com você. Convido ao meu próprio salão, ou, se for da sua preferência, posso ir até você. Ih, então... O rei Harald, ele é um diplomata mesmo, né? Ele tava querendo se aliar com os dois lados. Ih, rapaz. Aí me complica, né, o rei Harald? Rei Haroldo. Você me complica desse jeito, entendeu? Cara, o caminho secreto, a entrada, né, deve estar na cachoeira, provavelmente. Vamos lá. Ah, eu até já sei o que é que tem ali. É outra habilidade, gente. Isso vai ser ótimo. Beleza. Congela o sangue. São duas habilidades. É aqui em cima. Eu já tinha visto antes de lançar o jogo. Eu tava vendo alguns vídeos de dicas e tudo mais. Pra... Não só vídeos, mas coisa no Google mesmo. De chat e tudo mais. Pra me ajudar a... Tipo... A já saber onde fica as coisas, né? Pra mostrar pra vocês. Tá, eu vou ter que chamar aqui... Ah, tá mais assim. Já achei. Já achei. Isso aqui é um ataque muito bom, inclusive. Tá, eu vou ter que subir mais um pouquinho. Show. Chegamos. Área não disponível. Tá disponível sim, rapá. Vem cá. É isso. Mais uma habilidadezinha. Fúria de Helheim. Ele desce a porrada no cara. Ele corre até alguém, derruba no chão e bate nele. Eu posso usar os gatilhos e tudo mais pra isso, ó. Beleza. Vamos adquirir e vamos colocar no quadrado. Show. Vamos nessa. E pelo jeito tem bastante habilidade desse tipo, né? Tem vários slots ali. Será que eu consigo pular direto? Tá na água, né? Consigo. Não consigo. Eu vou morrer. Meu Deus do céu. Ubisoft, Ubisoft. Cara, esse é de longe o jogo que eu mais tô encontrando bug nos jogos da Ubisoft. Sinceramente, cara. Tipo, erro, né? Erro mesmo. Não só bug. Bem, vamos lá, vamos terminar de explorar essa vila. Eu não vou fazer mais nenhuma missão de história hoje, mas vou dar mais uma explorada nessa vila, ver os mistérios que tem aqui antes de terminar o vídeo, beleza? Até porque a gente, de gravação pelo menos, já tem mais 1h10 aqui. Então, né, de vídeo deve ter uns 50 minutos, porque eu já tô lembrado aqui que eu cortei bastante coisa, principalmente a parte que eu fiquei olhando as habilidades ali, qual caminho tomar. Vamos lá. Tá aqui dentro? Não, tá lá fora. Soltei. Vamos correr até lá. Dentro dessa casa, tem como eu quebrar aqui de novo? Tem. Como é que não? Esse baú daqui eu espero que me dê alguma coisa que sirva pra melhoria. Vamos lá, vamos ver. Lingote de carbono, beleza. Isso vai ajudar muito. Tá, eu curei minha vida de novo. Só que eu preciso agora de sobras, né? Bem, vamos escalar de volta pra cá. Pode soltar. Opa, isso. Nossa, olha as travadas que tá dando. O jogo tá lindo, tá, gente? O jogo está lindo. Mas não é bacana, né? Ah, tá, já peguei isso aqui. Tá legal.
O que, que é isso? Artefatos? Gostei, gostei. Deixa eu olhar. Deixei marcado. Vamos até lá, gente. O jogo está lindo, tá, gente? Mesmo no PlayStation. Isso aí não é uma reclamação minha. Mas, dentro das limitações do PS4, né? Tem alguns problemas de textura, mas... PS4 tem limitações, né, gente? Não, não é a mesma coisa que o PS5 nem que o PC. Mas... O grande problema pra mim, realmente, são as travadas e o erro de dublagem. Realmente, o problema é na dublagem. Não, não sei se é só na brasileira, né, no português. Talvez a inglês também esteja com esse problema. Mas não é questão de otimização. Às vezes, a dublagem, às vezes, buga. Mesmo com o jogo liso, sem travar. Então, é um problema que nós temos aí. Vou saquear isso aqui tudo, beleza. E vamos pegar isso aqui, que é o artefato. Mapa do tesouro escondido coletado. Olha, bacana. Gostei, gostei. Deixa eu olhar aqui, né? Inventário. Mapa do tesouro escondido. Mapa do tesouro de... Ih, não vou ler esse nome. Não vou conseguir. Deixa eu ler. Caçadores da Glória Prateada. A leste de Arekstad, o tesouro olhará para você com o olho da rocha Torgaten. Encare seu olhar e colete sua recompensa. Qual é o nome da ilha de novo? A leste ao... Tá. É, não sei onde está isso aqui. Ih, deu erro no serviço online, ô louco o jogo. Talvez seja o nome desse lugar aqui, né? Que eu ainda não descobri. Talvez. Eu não sei. Enfim, galera. Vamos lá, né? Aqui na... Aqui parece que tem... Ah, tem mais coisa aqui. Tá legal. Vamos explorar, né? O que tiver aqui. Antes da gente fechar. Tem muita coisa para escalar aqui e, pelo menos nessa parte da Noruega, eu tô sentindo que tem muita área, tipo, só de natureza, sabe? Sem pessoas, sem nada para interagir, sabe? Não tô reclamando, né? Tem paisagens lindas, mas... Podia ter mais coisas para interagir. Talvez na Inglaterra seja diferente, né? Porque já é um lugar mais povoado. Deixa eu usar... Preciso dos seus olhos, amigo. O corvo. Onde é que a gente está aqui? Corvo, cadê a gente? Ah, tá. Opa, não. Tira isso aqui. É, galera, nem o nosso corvo tá encontrando, não tá vendo nada. É, tá bem. Vamos pro outro, então. Eu tinha visto um outro negócio aqui. Aqui. Vamos desmarcar esse. Tá bem. Fortaleza de Kiotv. Kiotv tá morto, meu parça. Não é mais dele, não. Ah, encontrei o que eu tava procurando. Tá legal. Acabei encontrando sem querer, né? O corvo não tava achando, mas nós achamos. É isso.
Tá, esses baúzinhos assim de riqueza não dá muita coisa não. Normalmente é prata, couro, sabe? São itens pra melhorar os seus equipamentos, mas não é nada demais. O que dá mais coisa boa é quando tem barras de ouro no mapa, sabe? Que já são tesouros mais boladões. Bem, deve estar no dentro da fortaleza aqui, dessa torre, na verdade. Acertei? Não. Tá mais à frente. Achei. E pegamos. Tá legal, galera. Terceiro episódiozinho, tá bem? De Assassin's Creed. Espero que vocês tenham curtido. Mas, opa, ração cheia, tá. A gente tem que dar um jeito de aumentar isso aqui, porque eu só tenho espaço pra uma cura. Isso é ruim. Isso é bem ruim, na verdade, né? Porque a gente tá precisando bastante. Mas, enfim. Galera, espero que vocês tenham curtido mais um videozinho de Assassin's Creed Valhalla aqui pra vocês. Videozinho top. Joguinho tá muito da hora. Tem algumas coisinhas que podem melhorar o Ubisoft. O que eu tô reclamando de todos os vídeos do vídeo inteiro. É otimização. É o que mais precisa mudar aqui. Tirando isso, o jogo tá bom. Muito bom. Tá bem? Ele só precisa realmente funcionar no meu PlayStation 4. Mas, enfim, galera. É isso. Espero que vocês tenham curtido mais um videozinho. Tamo junto. Amanhã tem mais um episódio. Tá legal? Então é isso aí, pessoal. Vou ficando por aqui. Até a próxima. Valeu. Fui!